Compondo a mesa de honra, o secretário de Segurança, a secretária de Educação, o governador do estado, que destaca a importância do papel que a SEJUS vem desempenhando perante a sociedade. Eu creio que até 2016 a gente atinge não só o número de vagas adequados, mas caminhando na direção dessas novas mudanças que o governo federal também está propondo. Trabalhar mais com tornozeleira, pena alternativa, audiência de custódia, investir forte na ressocialização. O foco é qualificar, investir nas pessoas, sejam as pessoas servidores, sejam as pessoas detentas. Nós acreditamos que o Piauí, por ter uma população, digamos assim, carcerária ainda pequena, comparados com os demais estados, investindo na parte da humanização e da ressocialização, avançar e retirar essas pessoas da vida e do mundo do crime. Na oportunidade, autoridades foram homenageadas e destacam a importância da SEJUS para o estado. Sabemos que os desafios são grandes, mas vislumbramos no atual secretário, na gestão da pasta, toda a boa vontade no sentido de avançar a passos largos, abrindo mais vagas no sistema, tornando o sistema também mais humano. Nós estamos fazendo uma parceria onde nós formamos 38 detentos no curso de pedreiro, agora estamos formando 96 mulheres no curso de corte e costura e embelezamento. Olhando pelo um âmbito geral, está de parabéns. Representando a Assembleia Legislativa do Piauí, o deputado estadual Dr. Hélio Oliveira. Desafio muito grande dessa secretaria no sentido de virar esse jogo, de mudar, né, esse perfil que nós temos, infelizmente, até hoje, investindo fortemente na escola, nos presídios, na formação, nos cursos profissionalizantes, possibilitando que esses parceiros, Secretaria do Trabalho, Secretaria de Educação, Governo do Estado, possa contribuir para que a gente tenha um nível de ressocialização mais adequado.